Oi, pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje é sobre o pecado. E eu, quando alguém me faz uma pergunta assim sobre alguma coisa, por exemplo, sobre o pecado, a primeira coisa que eu faço é ir no dicionário para saber de fato o que é que aquilo significa. E olha só o que eu descobri. A palavra pecado, do original grego amárcia, significa errar o alvo. Falha em atingir a marca, falha em alcançar uma finalidade. Olha só que interessante. Vamos falar um pouquinho mais sobre pecado hoje? A pergunta de hoje no Fala Kátia é da Noélia Matos Ibner e veio através do YouTube. Ela diz assim: Olá, sinto minha transformação acontecendo aos poucos desde que comecei a assistir seus vídeos. Valeu, Noélia. E eu gostaria de te ouvir falar sobre o pecado dentro desse processo de autoconhecimento. Muito bom, Noélia. É uma excelente pergunta, foi por isso que eu escolhi aqui para o Fala Kátia, sobre o pecado. Sabe que tem um livro que eu adoro e já li várias vezes, chamado O Livro de Mirdad. E eu não vou falar muito aqui sobre o livro, mas ele tem um capítulo em especial chamado. O nome do capítulo é Sobre o Pecado e o Avental de Folhas de Figueira. E eu vou contar um pouquinho para você aqui o que que está nesse capítulo do livro para responder sua pergunta. Então, nesse capítulo, esse sábio chamado Mirdad responde a um interlocutor, uma pessoa que fez a pergunta para ele, que diz assim: Mirdad, por favor, explique para nós o que significa o pecado. E o Mirdad fala assim: Tá bom, então a gente vai falar sobre o primeiro pecado que o homem cometeu. É interessante notar que esse livro ele fala da tradição cristã, ok? Sobre o pecado. Então ele vai citar o que é citado na tradição judaico-cristã que a gente tem na Bíblia. Então o Mirdad vai falar sobre o pecado do ponto de vista judaico-cristão. Diz assim: Lá na origem dos tempos, vivia Adão sozinho no paraíso. E um dia Adão disse para Deus: Estou me sentindo só. E Deus, da costela de Adão, fez uma mulher para ele, que é a Eva. Isso conta a tradição judaico-cristã. Ok. Adão e Eva estavam felizes vivendo lá no Jardim do Éden, e Deus logo disse para eles: É o seguinte, gente, aqui no Jardim do Éden tem duas árvores importantes. A árvore da vida, que está ali, e a árvore do conhecimento do bem e do mal que está logo ali. E vocês são proibidos de comerem do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. Beleza. Mas um dia, a Eva, andando por ali desavisada, foi tentada pela serpente, comeu do fruto proibido, não apenas comeu, mas ofereceu ao seu esposo Adão, que também comeu. Até aí a gente mais ou menos sabe a história, né? E logo depois disso, o que que aconteceu? Depois disso, Deus, não encontrando o Adão por ali, nem a Eva, diz assim: Adão, onde estás? E aí no livro de Mirdad, ele conta essa passagem toda, né, gente, interpretando, e é muito bacana. Então, se você puder, eu acho que esse livro tem até em PDF na internet. Então, se você puder, leia. Ele vai interpretando tudo. Mas tem esse momento que Deus pergunta: Adão, onde estás? E é uma pergunta retórica, né, gente? Porque se Deus é onipotente, onisciente, onipresente, para que ele tem necessidade de perguntar onde o rapaz estava? Óbvio que ele sabia. Então, na interpretação do autor do livro, isso quer dizer que é uma pergunta retórica e que a pergunta na verdade significa: Adão, onde está sua consciência?
não onde você está. Mas quando Deus faz essa pergunta, Adão responde: aqui estou, e sai meio que de trás da moita, porque ele estava escondido. Então Adão diz para Deus: Senhor, o que aconteceu foi que a mulher, a outra, que o Senhor me deu, ela comeu do fruto e ela me deu, e então eu comi e percebi que estava nu, e então eu me escondi. E nessa fala de Adão tem algo muito interessante, que eu vou contar para você a interpretação do autor, que eu gosto muito, que é o seguinte: antes de comerem do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, Adão e Eva viviam ali no Jardim do Éden em absoluta comunhão com tudo que existia. O Adão e a Eva e os animais e as árvores e o Éden todo e Deus, para eles era uma coisa só. Eles viviam em estado de unidade. Na verdade, o Adão sozinho ali vivia em estado de unidade. Só que no estado de unidade, sem diferenciação, a gente não aprende nada. A gente é como um bebê, inocente e em unidade com todas as coisas, puro amor. Daí vem a Eva, né? Que é o princípio da dualidade. E como dualidade, ela come do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, que é justamente isso, dualidade. E dá para Adão, não tinha como Adão negar, ele era marido dela. Bom, comeram e saíram do mundo, da unidade do Jardim do Éden para dualidade. E aí o Adão percebe que ele e a Eva são diferentes, que ele e Deus são diferentes. Então, nessa fala dele ter se percebido nu, quer dizer que é a primeira vez que ele se percebe diferente de Deus e nu. Mas quem é que está nu ali? Você vai falar para mim: o Adão. É o Adão. Mas quem é o Adão? Então, eu vou voltar para a fala do Adão para Deus. Ele diz assim: Senhor, a mulher que o Senhor me deu, ela comeu do fruto proibido e me deu, e eu comi, e eu percebi que estava nu, e eu me escondi. O que tem de interessante aí nessa fala do Adão? O interessante é o tanto de vezes que ele fala eu. Então, esse pequeno eu que o Adão pela primeira vez percebe, é o personagem Adão. Isso que a gente cansa de falar aqui no canal. Tem quem você é e tem o personagem. Então, quando eles comem do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, eles se percebem enquanto eu, o euzinho, o ego, o personagem. E aí nasce o cabeção, no mesmo instante. E o cabeção do Adão vê o euzinho e fala: eu, Adão, eu, e a mulher que o Senhor me deu para mim, para mais ninguém. Olha só, eu nasci. E quando eu me percebo pessoa e me comparo com Deus, a perfeição de tudo que existe, o que é que o cabeção faz? Faz para mim, faz para você, faz para o Adão. Diz assim: eu não sou suficiente, eu sou pequeno, eu estou nu, eu tenho vergonha, eu sou menos. E isso fez o Adão se esconder. Não bastando se esconder, o que o Adão fez? Ele fez para si, eles construíram para ele, Adão e Eva, fizeram para si uma tanga, um avental com as folhas da figueira. Então imagina ali ele cobrindo as partes com as folhinhas da figueira. E Deus achou graça, né? Como assim? Um avental de folhas de figueira. Então o autor desse livro, do livro de Mirdad, comenta justamente sobre isso, o avental de folhas de figueira. E ele diz assim:
O pecado original, segundo esse autor, não é o fato de Adão e Eva terem comido do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. Porque, segundo esse autor, que era um filósofo, diz assim: isso está dentro do plano divino. Sair da unidade e entrar na dualidade, com o propósito de conhecer a dualidade e voltar para a unidade através da sua vontade e do seu conhecimento. Então, segundo esse autor, ele diz que o primeiro pecado que foi cometido, o primeiro errar o alvo, né, segundo a definição da palavra, foi o Adão que se percebeu como pessoa, como personagem, o Adãozinho, se viu diferente de Deus, se escondeu de vergonha e se cobriu com folhas de figueira. Segundo esse autor, o primeiro pecado, então, é a vergonha que sentimos perante Deus. Não, a gente não se expor na nossa nudez diante de Deus. E ele vai além, né? Ele vai falar sobre as tais folhas de figueira. E eu acho essa parte do texto muito bonita, porque ele diz assim: quais são as folhas de figueira que a gente usa hoje para cobrir a nossa personalidade tão pequena, para cobrir essa pessoinha que a gente é? Então ele diz assim: o que são os conceitos de bem e de mal, se não folhas de figueira? O que são os livros e as leis de certo e errado, se não folhas de figueira? Os títulos que a gente usa, doutor, PhD, professor, não sei o que lá, se não folhas de figueira? O que é tudo aquilo que a gente coloca em cima de nós, em cima do ego, e se exalta e se acha, se não folhas de figueira? Então, o autor convida o leitor a remover todas essas folhas, a tirar de si todos os conceitos que você se dá. Quem sou eu? Kátia, professora, produtora do canal, mãe, esposa, fulano, um monte de coisa. Somente folhas de figueira. E ele nos convida a remover, pouco a pouco, todos esses conceitos e ficarmos novamente nus perante Deus. E assim, no final do texto, ele disse: e quando isso acontecer, e você ficar nu e dizer assim: Pai, este aqui sou eu, estou de braços abertos, não tenho nada a esconder, na minha pequenez ou não, eu retorno a ti. E o final do texto é isso: o homem retornando ao Jardim do Éden, de encontro a outra árvore, a árvore da vida. Eu gosto demais desse texto e, para mim, essa é a real definição de pecado. Pecado é a vergonha que sentimos diante de quem nós realmente somos. Pecado, errar o alvo, é o erro de você acreditar que você é tão pequeno. É o erro de você acreditar que é o Adãozinho, a Evazinha, a Catinha. Não, a gente é muito mais que isso. Errar o alvo significa: eu me identifico com o ser errado, porque quem eu realmente sou é aquele. O puro amor, a paz profunda e um poder de criação de todo o universo. Eu sou simplesmente uma extensão desse ser. E é isso que eu tinha para falar aqui sobre o pecado. Espero que você tenha gostado. Mas antes de acabar o vídeo, eu quero falar outra coisa com você. Então, falamos do pecado. Pega aqui o que for bom para você, vai atrás do texto, se você quiser. Falei, tem na internet em PDF. Mas que eu quero fazer aqui uma enquete para você que me segue. Eu estou pensando, né, em fazer um retiro, mas um retiro diferente, porque os meus eventos
até não sei quando, tiveram que ser cancelados por causa de tudo isso que tem acontecido no nosso mundo, você sabe. Então eu pensei em fazer uma espécie de retiro em casa, de uma maneira que seja acessível para as pessoas. Então, os meus retiros costumam custar mais de R$ 5.000, pelo menos, pela estrutura toda que eu tenho que suportar. Então, eu quero fazer um retiro num valor bem menor que esse, para a gente fazer em casa. Então, eu te daria as orientações, como é que você pode fazer, e dou as aulas pela internet para um grupo fechado, e a gente passa aí talvez uns 3 dias juntos, num processo de transformação em alguns dias, num processo interno. E eu quero saber se você gosta da minha ideia. Se você gostou do vídeo sobre o pecado, se você gostou da minha ideia sobre o retiro online na sua casa, comenta aqui para mim. Um beijo.